Mas chegou nela, pelo menos. Lógico, tá bom. Daí. Chicon, já era, não tem mais nada aqui, será? Limpamos? Já era, hein? Vambora! Então, eu tô falando pro Alec o que ele faz lá no PC, lá pra ver se volta. Vai. Vai querer descer aqui? Tem um terminal aí, né? Não, não tem não. O verdinho, o roxinho não tem aqui não. Eu tô sem mochila, eu acho, velho. O cara tem algo em cima. Ponte, 29. Espera, tô aqui dentro. Derrubou? Já foi. Vamos atrás da roxinha. Ah, essa mira que tira foto minha, ó. É. Cadê? Vamos ver, chega aí. Isso aqui, ó. Vamos ver. Aponta aqui pra mim, aponta aqui pra mim. Vou parar pra usar
Adrenalina. Tá lá, ó, ela é amarelinha. Não, ela tá aparecendo em cima aqui do meu... Da minha arma, velho. Vambora. Ah, tem uma lanterninha. Amarela. Ó o roxinho, tá aqui, ó. Vamos pegar. Ela tá do lado dele. Para aqui em cima, não. Pegar o helicóptero, trazer ele safe aqui, ó. Escutando o passo. Esperta o tanque agora. Quer drop ou não vira? Ah, eu não quero, cara, é muito boa. Air drop, air drop. Tá só E é bom que os caras peguem helicóptero igual aquela outra partida e não deem nada a partida, que daí eles já ficam parando de pegar, entendeu? Sim, sabe que não dá certo. Porque a mãe que os caras só tem é o que, se alguém pegar o tanque, ele vai junto com o tanque. Então que agora se quiser pegar, viu? Tem nada aqui. Vambora. Entra dentro do helicóptero então, mano. Eu saio fora daqui. Vai. Engraçadinha. Apertei. Olha. Tinha. Ele tá matando os seus... Zumbi. É. Olha lá. O zumbi matou. Matou nada, foi o que matei. Olha o cara aí, ó. Vai dando bandeira aí. Vem, vamos sair fora daqui. Tem um cara lá, você ia morrer. Você olhando ali, o zumbi matou. Você, o cara tava mirado na sua cabeça aí. É, eu tô fazendo tudo na massagem da minha cara. Você vai ver, eu peguei o cara miradão na sua cabeça, velho. Mano, com pressa. Você tem que tomar anti-inflamatório, né? Não, mas aí. Eu vou.
Olha o helicóptero aí, ó. Tá indo no drop, tá indo no drop. Pulou, pulou. Um pulou e o outro tá baixando. Rebenta o helicóptero. Vou pegar o helicóptero. Vai, vai, pula e pega o helicóptero, que ele deixou longe. Não, o outro cara tá voltando já. Derrubaram você? Derrubaram eu, gente. Vai embora, vai embora, vai embora. Vai embora, vai. Que bosta, Rafa. Achei que pesava pegar o helicóptero. Vai embora, velho. Nossa, eles estão destruindo o helicóptero, velho. Filhos da puta, velho. Eu não sabia que ia voltar tão rápido, velho. Viu, mas quando for assim não desce, velho. Você desceu muito secão. Os caras viram que você desceu, os caras voltou, mano. Olha o tanque, vai no tanque, velho. É. Do seu lado ali, ó, atrás de você. Agora eles estão sem helicóptero? Eles vão no tanque, eles vão querer ir no tanque, agora se fudeu. Tank has been delivered. Soltou outro. Nossa, velho. Tem, eu vi. Tá por cima do tanque. Tá bom assim? Perfeito. Eu vou tentar pegar seu dog tag. É, velho. Será que dá tempo? Não dá. Ai. Se eu não me enroscar, acho que dá. Acho que sim. Vai na manhã, cara, vai na manhã. Não dá, tem que ir rápido, nossa, o dog tag vai sumir. Pensa na partida, velho. Get the dog tag. The revived flight will arrive. Parceiro é parceiro, né, filho? Dog tag, there's a chance to shut it down. Viu, só que agora cai no tanque e não sai, Rafa. Nem fodendo, meu irmão. Sem loot, velho. Vou fazer o quê? Cai no tanque, entendeu? Já cai direto no meu tanque. Olha o cara aí, ó. Casa. Aonde? Casa. Direita. Aqui embaixo? Isso aí. Olha lá, lá pra casa, ó. Isso aí. Ó, e um aí, ó. Lá em direita aí. Vira até você aí, nesse cara. Derrubaram ele. Alguém matou ele. Saiu lá na cara. Quero ver esses caras saírem daí comigo aqui agora. Your teammate is on the revive flight. Ó, tô andando, hein? Vou vir aqui mais pra cima. The revive flight will arrive. Entra, vambora. Tem um cara correndo atrás do tanque aqui, ó. Tem, tem. Pra matar ele. Nossa. Fiquei aqui. Ele vai ter que vir pra cá, o cara do tanque, ó. Ele vai ter que passar ponto, eu pego ele. É. Então, pega uma posição escondida atrás da pedra, que você só sai um pouquinho e já dá, tá ligado? The safe zone is the last one. Eu
A Lara vai ter que atravessar a ponte. É, eu acho que na hora que ele começar a atravessar, a gente já arrebenta aqui. Não, tá cheio. Deixa ele. Ó, o outro aí, ó. Using bandages now. Não bota fé no tanqueiro, filho? É, irmão. É, complicado. Hã? Aí, ó. 240 esquerdo. Tô vendo. 109, 110, entrou o garagem. Saiu um outro, saiu outro. Olha, esse é lutear o caralho, que louco! Olha que caralho! Cuidado. Pula do tanque. Tá zoado? Tá. Pula. Já pulei. Tô sem loot, velho. Down to the left, 5-5-5. Cara. Ué, você aqui, velho. Ninguém tem mais tanque. Vem pra cá, Rafa. Tô só. Vou aqui nessas casas aqui, velho. Preciso de arma, velho. Vai lá, eu dou cover. Vai rápido antes que feche. Não, fechei rápido. Ó, achei uma arma aqui já. Boa. Cuidado, ele tá de sniper. Eita, porra, me acertou. Espera fechar, ele vai ter que correr. Vem pra cá. Ó, um cara aqui, ó. Calma aí, Nathan, já vou aí. Vem pra cá. Já vou aí, Nathan. Ele já tá aqui perto de nós, ó. Soltei zumbi lá, velho. Soltei zumbi, relaxa. Calma aí. Zumbi matou. Eu matei o cara, Rafa. Apareceu ali, velho, Rafa, o zumbi. Entendi. Eu não reparei. Eu matei outro aqui, então vem pra cá. Joga um zumbi de novo. Calma aí. Tô esperando encher. Eu tô morrendo, velho. Então vem pra cá. Corre safe. Uma casa aqui, mano. Se tiver um spray aí no seu... Ah, aqui no cara deve ter, velho. Ai, achei, mano. Ele tá pro lado de lá, ó. Só tem mais um, né? Só. Joga o zumbi ali no meio, na hora que tiver já pode jogar. Atrás. Joga o zumbi. Vou jogar. Atrás de nós, atrás da torre aqui, ó. Olha ele aqui, ó, cara. Cadê? Cadê o filho da puta, mano? Ele tá planando, velho, atirando de novo, filho da puta.
da puta, mano. Vamos ficar junto, Rafa. Ah, vai lá na pedra lá, ó. 33. Vai lá na pedra, no chão. 33. Faz o sniper. Diego, você tem mais adrenalina sobrando? Vem aqui rapidão aqui do meu lado aqui, ó, e solta uma. Chega aí. Aqui, ó, vem aqui. Ele tá longe. Não, aí ele te atira, aí ele te atira. Tô adrenalina. Aí ele te atira, mesmo. Ele vê você, ele tá vindo pra cá, ó. Ele vai ter que correr. Olha o zumbi nele lá, ó. Deixa. Winner! Linda, Rafa! Você viu como o zumbi é bom, velho? Você viu o zumbi todo em cima dele lá? Nossa, a partida foi top também, hein? Fizemos essa estratégia certinha, porque se eu caio aquela hora pra tentar salvar você, os caras matam eu, velho. Pior que era uma dupla feroz ali, fio. Foi estresse de não sair embora. Ai, bora, vamos aí.